Olá, olá, meu povo, povo de Virgem! Vem comigo que a Azuri trouxe um recado espiritual para o momento, para o teu momento, para os seus dias, para os seus próximos dias. Vem que tem novidade. Lembrando a você, chegou no canal agora, não conhecia? Poxa, seja bem-vindo, bem-vinda e aproveita e se inscreve aqui no nosso canal se gostar e fique com essa família, família Universo. Tem mais o que para falar? Ah, tá. Nos siga lá no Instagram, Rainha Azuri Oficial. E você que quer participar do nosso sorteio de consultas gratuitas, você tem que ser inscrito, então já se inscreve. Você tem que deixar o seu comentário rumo aos 300 mil e deixar o seu joinha. E aí, você vai estar participando quando chegarmos aos 300 mil das nossas consultas gratuitas. Vai estar participando do sorteio, hein? Tá bom assim? Vamos lá, gente. Recado do momento para vocês, Ariane e Ariano. Vamos lá? Ah, Ariane e Ariana. Gente, desculpa. É virgem. Nossa Senhora, eu trouxe até me incomodando aqui. Gente, é o hábito de fazer horóscopo diário. Poxa vida, gente, me perdoa. Vem, virgenzinho, comigo. Virginiana, virginiana. Poxa, minha aguinha não veio. Gente, eu fui buscar uma água, deixei aonde? Virginiana, virginiana, a situação é a seguinte. Já veio já com carta de advertência, tá? Deixa eu ver isso aqui. Carta de advertência, olha, alguém tentando realmente manipular uma situação. Essa situação pode ser a sua situação amorosa. Essa tava cheio, né? Essa situação. Obrigada, Arthur. Essa situação pode ser uma situação de trabalho. Alguém está querendo manipular uma área da tua vida. Interferir de uma forma negativa, que pode ser uma rival no setor amoroso, que pode ser um rival no trabalho, uma rival no trabalho. Você tem que ficar atenta a esse tipo de energia perto de você. Alguns de vocês vão sentir uma inquietação. Isso é prova de que energias ruins estão chegando. E aí você se atenta para isso que eu estou falando agora. Cuida, gente. Observa mais. Tá? Se for no trabalho, atenção redobrada. Há uma pessoa que sempre quis te ver pelas costas. Se for no amor, aquela pessoa que fez parte da vida da pessoa que você está hoje, ou de repente nem fez parte, mas quer atazanar o juízo, né? Essas são as advertências iniciais. E aí, pulando para a segunda aqui, que fala que a transformação vem para algumas situações que estavam lhe causando sofrimento e dor. Zurinha, o que, por exemplo? Bom, o que que te causa dor? O que que te causa sofrimento? É a falta de dinheiro? É a falta de um amor recíproco? Aqui tá falando que tem toda uma possibilidade da sua situação mudar para melhor. Aqui em cima, gente, meio contraditório, não, não é, porque aqui eu falei para um grupo. Agora eu estou falando para um outro grupo. Tá? Ninguém vai passar a mesma coisa, todo mundo, 200, 300, 400, 1.000, 2.000 pessoas passando a mesma coisa. Vamos dividir em grupo, né? Então aqui fala de uma situação que vai terminar para outra começar, tirando você do sufoco, tirando você de uma situação ruim, ok? Agora vem cá, deixa eu te falar uma coisa. Ninguém precisa concordar, né, com você. Aqui eu vejo uma discussão por conta de discordância. Eu espero que não seja por política, nem por futebol, nem por religião.
um besterolzinho aqui. Azul, mas uma discussão, uma briga com quem exatamente? Olha, gente, sabe quando você lida com alguém, né? Você tem uma aproximação com alguém, mas essa pessoa do nada ela se irrita e começa a fazer tipo de comentário maldoso, né, contra você. E isso você tem aproximação com essa pessoa. Aqui me parece que as coisas vão tipo meio que engrossar um pouquinho o caldo, tá? Pode ser uma amiga que você via como amigo ou como colega. E eu acho que vai ter um momento aí dessa pessoa mostrar que não é tão tua amiga, tão teu amigo, porque aqui eu vejo uma discussão, porque parece que a pessoa já está saturada, saturada aí de um comportamento seu. Júlia, então eu estou errado, errada, não disse isso. Mas a pessoa parece que não está gostando muito do seu comportamento, não, e pode haver uma discussão, uma briga, tá? Por isso que eu falei que pode ser por N situações. A carta do cavaleiro, do mensageiro veio. Você vai vencer os obstáculos que se colocarem diante de você ainda mais. Se for financeiro. Possibilidade de escolha entre duas portas de trabalho aí. É para você uma mensagem atualizadíssima. Olha, falei possibilidade de duas situações de trabalho, né? Aqui fala para você não desistir nas suas dificuldades, porque você vai alcançar o êxito, a vitória nessa dificuldade que você está lutando aí atualmente, ultimamente. Se for saúde, se for desemprego, se for escassez, aqui eu vejo o socorro chegando, tá? E realmente a carta do líder vem aqui embaixo trazendo, né, uma resposta, trazendo uma bênção, trazendo uma paz, o dinheiro, principalmente na, né, escassez de dinheiro, o dinheiro entrando. Aí aqui, ó, vem a proteção, vem a estabilidade. Você que tá num relacionamento que tem mais ou menos. Gente, olha só. Você que tá num relacionamento que tem um período aí de 3 a 8 meses, ou de 1 a 8 meses, aqui fala da possibilidade de gravidez se você não toma nenhum tipo de contraceptivo seguro. Ou não usa nenhum tipo de contraceptivo seguro, que tem para tomar e tem para usar. Se você usa, se você não usa, se liga, tá? Se liga porque aqui veio gravidez, tá bom? Aqui, as najas da vida, realmente a gente encontra. E essas, as najas, elas são muito dissimuladas. Quem é naja? Naja é aquela pessoa que, assim, sorri para você. Né? E o veneno escorrendo no canto da boca. E eu vi mais ou menos umas duas situações, duas pessoas com situações igual a esta. Tá bom? Vamos lá. Vamos lá. Ó, gente, eu tô vendo pessoas aí melancólicas ainda, chorosas por conta de um amor. Porque você se dedicou muito, porque você amou, não mediu e aí se lascou. Aqui fala, né, de algumas pessoas melancólicas, depressivas, a ponto de se enrolarem em tudo, até no trabalho, porque vocês estão perdendo energia até para trabalhar. E isso vai ser prejudicial. Zuri, eu tô sofrendo demais, eu não tô comendo, vai ficar doente. Zuri, essa pessoa falou que nunca mais vai voltar pra mim, eu vou morrer, não. Ela vai morrer mesmo. Gente, eu tô vendo pessoas aqui num campo tão minado, depressivo, que vocês não têm noção. Pessoas que deixaram de existir por conta de outra pessoa. Pessoas sem identidade.
cuida, pelo amor de Deus, que o negócio pode piorar. Se você não levantar, ainda mais se você tiver algum, tiver filho, tiver alguém que você é responsável, eu tô falando para você ter cuidado no trabalho, mas cuidado também com pessoas ao seu redor que você é responsável. Não sei por que, que a espiritualidade tá mandando falar isso, mas eu tô falando. Seja o que Deus quiser, né? Pois é. Então, assim, eu tô vendo aqui uma energia de roubo, gente. De roubo mesmo, tipo, a pessoa pegar alguma coisa sua. Aí eu também tô vendo escreverem nos comentários assim, Zuri, aconteceu, a pessoa foi e me roubou. E isso eu sei que eu vou ver. No, equipe, guarda o signo aí, porque eu quero ver, porque eu sei que vai ter. Eu vi escrito esse depoimento. Outra coisa aqui, é para escrever mesmo. Outra coisa aqui que me chamou muita atenção. Presta atenção. Você vai receber um presente. E esse presente aqui tem um teor muito bacana. É de boas notícias, gente. Tá? Aqui o perigo no caminho, como eu falei para você, gente. Se você sabe que aquele lugar tal é perigoso, não passe por lá. Você sabe que, né, tem coisas que a gente pode evitar para que você não seja assaltado, para que você não seja aí, né, roubado, furtado. Alegria, surpresa! Realmente, como eu falei para vocês, que tem uma energia de presente chegando aí, acabou de confirmar. É, o teu momento atual pode te trazer isso aí nos próximos dias. Claro que você acreditando. Tá bom? Uma energia de ansiedade para alguns de vocês. Nossa, eu tô vendo gente aí, roeu já a unha toda. Tem gente que engordou. Tudo por conta da ansiedade. Por conta de uma resposta. E essa resposta, ela vai vir positiva. Então, para de fazer o que você está fazendo, de errado, para não ficar pior, pelo amor de Deus. Deu entrada de dinheiro aqui, tá? Entrada de dinheiro que pode ser através de jogos, de sorteio, né? Uma premiação. Vamos lá. Vamos para o tarô das bruxas. Eu gosto muito. O carro. A torre. Vamos lá. Gente, veio a carta do carro e a carta da torre. A carta do carro é uma carta de movimentação. Por esses dias, você não vai ficar parado. Quando eu digo parado, também é não desempregado. Muitos de vocês aí tendo a oportunidade, até de escolha. A carta do carro também, de forma espiritual, fala que você não pode deixar os seus desejos. Eu digo desejo, não é desejo da carne, não. Mas todo desejo é da carne, né? Ah, eu quero aquele carro. É só para saciar uma vontade da carne, vamos combinar, né? Um desejo meu, né? De ter um carro lindo e maravilhoso. Só vou dar um exemplo aqui. A situação espiritual para você que realmente acredita em algo, mas que ultimamente não tem feito nada, absolutamente nada, para interagir com o que você acredita, pode ser ruim. Então aqui a espiritualidade está falando que, independente do seu dogma religioso, do seu clero, você pode... Do seu credo. Você pode e deve se achegar mais à espiritualidade, porque há um contexto aqui de você alcançar graças através do que você acredita. Ah, eu acredito, por exemplo, né, no nosso Ganeshinha. Você chega ao Ganeshinha. Ah, eu acredito só em Deus. Em Deus, sabiamente. Entendeu? A carta da torre fala para você ser mais observador.
mesmo dentro da tua torre, mesmo dentro da sua conchinha. Porque às vezes você se fecha em alguns assuntos ou algumas situações, ou porque você não tem como trazer uma justificativa para uma situação ou questionar uma situação, então para você às vezes é mais confortável ficar no teu cantinho. Só que não. Aqui me parece que alguns de vocês vão ter que sair da torre para movimentar-se e para defender alguém ou para ajudar alguém. É uma energia de ajuda. A torre se condicionou aqui, né, a um castelo, onde você quer ficar aí por um período, só que a espiritualidade fala que não, que você vai ter que sair aí do seu conforto, querido, querida, porque tem alguém precisando de você. E essa pessoa, em algum momento da vida, já lhe ajudou. Então você vai só retribuir um favor, mas retribua com muito amor, tá? Não adianta você retribuir de uma forma, né, como se fosse uma troca. Não, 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 tá? Se for assim, nem faça. Mas alguém vai precisar de você, vai precisar da sua ajuda. Tá bom assim? Eu espero muitíssimo que vocês tenham gostado dessa tiragem. Totalmente espiritual. Ok? Meus amores, eu vou ficando por aqui. Um beijinho. Tchau, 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 tchau. Espero que tenham gostado, viu?